E aí, molecada, beleza? Ice Wolf aqui com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui em Destiny 2 novamente com vocês, molecada. E hoje é sexta-feira, dia do Shur, nosso amigo cara de minhoca, que está aqui na terra, na Angra Sinuosa, como vocês estão vendo aí de fundo. E vamos ver o que ele trouxe no dia de hoje. Lembrando que mais cedo a gente acabou publicando aí pra vocês um vídeo novo, uma série nova começando no canal, chamada Caçadores de Mitos. A gente vai testar vários mitos aqui com vocês para ver se realmente funciona. E caso vocês queiram ver mais vídeos como esse daqui, como o dos Caçadores de Mitos, vocês vão lá nos comentários e publiquem lá algo que vocês queriam que a gente tentasse testar para vocês verem se realmente funciona ou não. Então deixem um comentário lá no vídeo, é bem importante para a gente trazer mais conteúdos como esse no canal, beleza? Vamos aqui ver o que o Shur nos trouxe no dia de hoje. Olha que legal, olha que mais interessante de tudo é que o Shur trouxe a Telesto. E essa arma a gente acaba colocando lá um dos mitos ali dentro da comunidade e acaba testando. Então se você ficou ali interessado em saber, vai lá porque o mito realmente funciona. Então não é um mito, é uma verdade o que a gente pode fazer com essa arma. É bem interessante. E já falando da arma em si, ela lança projéteis ali de fusão que aderem e detonam com uma explosão de vácuo meio que atrasada, né? A explosão ela não é imediata. E ela é muito boa essa arma. Ela deu muita dor de cabeça tanto para Bunch, tanto para crisoleiros de plantão, porque ela dava um tipo de trabalho muito pesadão dentro do crisol. Para vocês terem noção, essas fagulhas que aderiam ali no chão, esses fragmentos que acabavam picando no chão, era hit kill, mesmo que depois que o guardião tivesse morrido. Você conseguia infestar o chão com essas fagulhas no crisol e conseguir matar muitos oponentes. Acabou sendo nerfada depois de algumas atualizações, mas ainda continua bastante usual dentro do jogo. Lembrando que as pessoas vão te odiar se jogar com ela no crisol. Ela é uma arma bem chatinha. É igual a Jotun, vamos dizer assim. Pensando aqui nos seus ornamentos, a Recife em Ruínas tem esse ornamento aqui, como vocês estão vendo de fundo. E o próximo aqui é o Horror da Profundeza. Olha que bacana esse ornamento também. Arma muito boa, compre, né? Muito importante para o seu gameplay aí também. Rapidez eterna, esse item aqui, essa manopla aqui. Eu já vou adiantar aqui para vocês que esse item ele é muito ruim dentro do jogo. A Bungie precisa mudar aqui o que ele fazia, para falar, o que ele faz na realidade. Ele já foi modificado, para falar a verdade, já foi ali um pouco mais bufado, mas mesmo assim não é tão atrativo para os players. Para vocês entenderem aqui, caso o seu amigo esteja usando uma manopla igual a sua, que são ali aliados do culto eterno, estejam próximos de você, se for um arcano, ele te dá granada. Se for um titã, ele vai ganhar mais corpo a corpo. Se for caçador, ele vai te dar mais esquiva. Isso vai ser recíproco. Tanto o arcano vai estar próximo de você com a mesma manopla, você vai dar granada para ele encher mais rápido e ele vai te dar esquiva para encher mais rápido caso você esteja com um caçador, por exemplo. Então isso vai ser ali trocado entre um personagem e outro. Só que você precisa que seu amigo esteja próximo de você e que ele esteja usando o mesmo item exótico que você. Isso que é o maior peso ali dentro desse item. Porque você tem que deixar o seu amigo usar o mesmo item que você e normalmente isso não vai acontecer dentro do jogo. Dificilmente, só se for alguma coisa combinada, algo que vocês queiram ali testar dentro do jogo, enfim, não é um item muito bom. Porque vocês conseguem essa regeneração de habilidades com outros itens que você nem precisa que seu amigo use o mesmo item que você, ou outros mods que vocês podem colocar também nas suas armaduras, que fazem a mesma coisa. Então eu digo que esse aqui é o pior item dentro do jogo. Mas vocês podem comprar ele, porque é só vendido por fragmento, coloquem no seu cofre, porque de repente, lá no futuro, a Bungie pode realmente acabar modificando esse item de uma maneira que ele seja útil dentro do jogo. Se vocês ficaram até agora no vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu joinha, ativar o sininho para mais notificações de vídeo como esse daqui. O próximo item aqui ele é um desenfreado, essa armadura aqui de Titã, que concede maior manobrabilidade aérea e permite atirar sem mirar com precisão quando você está no ar durante a sua elevação. É um item muito bom para falar a verdade para vocês, principalmente para PvE. Vocês conseguem ali acessar áreas com Titã que com qualquer outro personagem, vocês não vão conseguir acessar. Porque vocês usando isso daqui com uma espada, por exemplo, e usando da maneira correta, vocês conseguem ali voar basicamente com seu titã. Com outros personagens, vocês não vão conseguir fazer esse tipo de manobra.
No PVP, eu não vi muita gente usando, porque as gameplays que eu vejo de Titã não são muito aéreas, no sentido igual do Arcano, por exemplo. Eu vejo muitos personagens ali, muitos players jogando Crisol numa gameplay aérea com Arcano flutuando, jogando ali as suas armas, atirando. Ó, acabou ganhando um inscrito. Muito obrigado, seja bem-vindo. Eu vejo muita gameplay aérea com o nosso Arcano. Com o Titã é uma gameplay um pouco mais agressiva, eu vejo. O pessoal avança muito mais, o seu dash do seu pulo ajuda você a fazer isso na gameplay de PVP. Então eu não vejo muito esse item sendo usado no Crisol. Eu vejo muito ele sendo usado no PvE, principalmente pra parte de parkour ali que você precisa fazer. É um item bem bacana e seu ornamento também é muito bonito aqui, como vocês estão vendo de fundo. Próximo item aqui, aspecto ofídico. Veio esse item aqui do Destiny 1 pro Destiny 2. E pra vocês entenderem, armas ficam prontas e recarregam muito rapidamente. E o alcance do seu corpo a corpo é aumentado. Caras, o alcance do corpo a corpo do Arcano é o maior alcance de todos os personagens em questão de comparação. Então vai aumentar ainda mais o alcance do seu corpo a corpo. Além disso, numa partida de Crisol, por exemplo, se vocês deixarem suas armas prontas mais rapidamente, ou quando acabar a munição, ou quando tiver com pouca munição, você recarregar muito mais rapidamente que seu oponente, isso é uma grande vantagem para você dentro do jogo. Então, caso vocês estejam ali, essa manopla, para PVP ela é excelente. É claro, e lembrando vocês que a gente não compara item com item aqui, só analisa item por si só. Então, ela por si só, no Crisol, ela é muito boa. Para PvE, talvez não seja ali tão necessário esse tipo de atributos, mas também vai ajudar bastante vocês ali, deixando suas armas prontas, recarregando mais rápido, isso é muito bom. E o seu corpo a corpo também, acertar mais longe, também é muito bom para PvE, mas não é um equipamento específico para PvE. Eu acredito que para PvP ela seja muito mais efetiva. Ela não tem nenhum tipo de ornamento ali, no caso, eu não tenho nenhum tipo de ornamento dela, ela tem um ornamento, mas eu não tenho. Nosso 5 disparos tá aqui para modificar os anoiteceres de vocês, os antigos, que tinha como fazer algumas modificações, ó. Aqui você pode modificar reduzindo ali a penalidade, aumentando a penalidade, isso é desnecessário ultimamente. E tem ali seus buffs e debuffs, então no caso seu buff aqui seria mais colocar uma ardência específica dentro do anoitecer antigo para vocês farmarem ali itens específicos de anoitecer. Eu já postei vários vídeos aí pra vocês no canal, posso deixar um aí de fundo pra vocês nos cards ou ali no final do vídeo mostrando pra vocês ali um dos farms que vocês podem fazer e tem entre outros dentro do canal aí tudo pra vocês. Temos aqui o contrato aqui dos 9 que eu não fiz nada ainda pra falar a verdade com o meu arcano e temos aqui o engrama exótico que dá um item pra vocês que vocês não têm ainda na sua coleção. Lembrando que alguns itens necessitam ali das suas DLCs, então acaba não dropando pra vocês caso vocês não tenham. E é isso aí, jovens. Esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de avaliar o vídeo com seu like, favorito se possível. Se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui!